tratemos, le tratemos. Vale, hazlo para allá, ¿eh? Uh-huh. We got the triangle, you got the trapezoid. They got the hard stuff. Fuck, agárrale. Quítate, quítate, mío. Vámonos. Hey, put down the camera. Call 911. Put down the camera. Call 911 for the thing. Okay. They need the thing. Aí, galera. Mais uma vez aqui em Orocó. O segundo caso do que um garis espeta com vidro. É o segundo casado. A gente pede o pessoal de Orocó que se conscientize, não jogar vidro solto para não machucar o gari. Gari também é gente, precisa ter cuidado. Segunda vez que aconteceu, só menos de um mês já. Pede o rapaz aí, ó. Estamos aqui no hospital agora para remover. Passou por rei. Vai pegar uns 3 a 4 pontos aí, no mínimo. Eu não sabia se sobreviver. No hospital aqui pra ver se sofreu o rapaz aqui. Deixa eu tirar. Puxa isso aí de uma vez lá, pô. Puxa de uma vez, né, filho? É, tá o tamanho. Aí, galera, ó. Se conscientize pra não machucar o cara. É, um bom de molecha de Aracó. Oxê. Você joga tudo de todo jeito. Desce ele. Ah!